os objetos, mas vem do casal, né? Então, você que fica vendo do casal, vem do casal, vem do casal. Eu que sou vendedor de casa. Eu não vendo as coisas, mas vendo casa é. Não carrega logo, velho. Cadê meu fone? Ah, tá ali. Vendedor de canela, não vendo miracão. Só vendo canela aí, ó. Só canela aí, ó. Só canela. Depois vou pesquisar a música. Rap da canela. Um milhão de anos depois. Ai! Mas como eu gosto de Free Fire! Carrega logo, oh merda! Ah, acho que vai ter que atualizar, né? Se não atualizar, não, eu juro que eu tô foda. Sério. Por favor, só me manda o freak. Fecha tudo. Free Fire. Você tem que voltar a jogar Fortnite, mano, pra dar hora. Apesar que eu nem jogo também, mas... Vai falar que tá da hora e você nem joga. Nem joga, né? Enquanto o pai fala que é da hora, né? E nem joga, né? Nada a ver. Nada a ver mesmo. Aí, tô caindo. Ô pai, eu jurava que eu tava puto, sabe por quê? Eu entrei no Free Fire e não tava carregando bosta nenhuma. Daí eu pensei, ah, vou atualizar, né? Vai ser isso. Vai lá, tem que. Só tem que abrir, mano. Eu fiquei muito puto. Eu tinha que sair do Free Fire. Eu que sou vendedor de canal, não vendo mulher de canal, eu só vendo colada. Mu Supremo, nananana. Pokémon, tu conseguiu, te amo. Tá curando. Login, login. Pelo amor de Deus, calma, meu Deus. Eu não conseguia ouvir o programa, eu só olhar. Tá mexendo, né? Tá falando, que incomoda, que é da parte. Eu tô mexendo, ó. Aqui, e tô pegando. Ah, mas eu tô vendo você falar, velho. Você fica vendendo o celular e fica falando. Maneiro. Some people. Tá sim. Some people are Por favor, ganha. Ah, não tem.
quer um omelete nesse tal? Você quer o... Omelete. Sei lá. Tá, gente, vou fazer aqui o bug. Meu pai, seu pai. Vai. Vamos aqui, guys. Vamos entrar aqui no squad. Vai. Loki. Loki um time. Colocar 7, 3, 3, 2. Não era esse código, não? 7? Acho que era 5, né? Nossa. Enviar. Agora vai sair na loja. Loki. Não, a Loki. Tá sentindo a energia? Seja encaminhada ao Centro de Mediação e Conciliação do STF. O centro foi criado em agosto deste ano com o objetivo de procurar soluções consensuais para processos em andamento na corte. O julgamento sobre a distribuição dos royalties do petróleo já foi adiado 3 vezes nos últimos anos. O governo do Rio tem um colapso. Comprei. Vamos aguardar as negociações. Tem que ver o código de novo. E o dólar bateu um novo recorde de ontem. Foi a maior cotação em 5 meses. Olha que nós falamos. Vai dar uma notícia no fechão. Valendo. Bora ver lá de novo. Centavos, alta de mais de 1%. E o motivo, além do aumento de casos de Covid na Europa, tem uma outra explicação doméstica. É a tensão política aqui no Brasil. São as novas divergências entre o ministro da Economia e o presidente da Câmara. Quem traz os detalhes disso é o Gerson Camarote, lá em Brasília. O presidente da ONU, deputado Rodrigo Maia, disse ontem que a paralisia da agenda no Congresso Nacional é culpa da barbaridade. O que é que isso impacta em jogos? Os dois são aliados ideológicos, principalmente nessa agenda do ajuste fiscal, nessa agenda de responsabilidade das contas públicas. Sendo que agora, divididos mais uma vez, ou com certeza, isso gera uma pressão de produto no mercado. A grande questão é que a agenda de privatizações comanda de fato pela política, mas, e principalmente, é importante dizer, pela política do Palácio do Planalto. O próprio presidente Jair Bolsonaro puxou o preço da relação de privatizações. E por que isso? Porque agora você tem uma base nova. O Centrão, e esse Centrão, Ana, cobra muito e tem conseguido ganhar espaço dentro do governo, inclusive nas estatais, indicando... Você vai esperar um pouco. ...parlamentar, né? Exato, Amaral. Eu queria te perguntar exatamente isso. Como é que esse clima impacta o Congresso? Olha, impacta porque você tem toda uma agenda para ser votada, inclusive aquela festa... que estabelece gatilhos para respeitar o gasto público. E tudo está parado, por alguns motivos. A eleição municipal, essa eleição tem que paralisar a atividade Diamantes. Nacional, disputas internas, inclusive pelo comando da comissão mista do orçamento. 2. E você tem ainda 3. Um terceiro fator, 4. Que é 5. Da 6. Do Senado. 7, 8, 9. O presidente Jair Bolsonaro, o governo executivo, que a gente percebe, é um momento de pausa que gera maior expectativa. E o Alok, né? Como vocês podem ver, não ficou. Obrigada, camarote. Até amanhã. Agora que eu tô entendendo.
policiais brancos mataram mais um homem negro. E há menos de uma semana das eleições americanas, uma reportagem especial mostra como a violência policial e os movimentos contra racistas têm de sempre na campanha de Chano. 9:05 agora, horário de Brasília. Então, parceiro, aqui, ó. Aqui, ó. Eu quero isso aqui, como que tá? Eu quero essa máquina aqui. Aí, galera, dá uma olhada. Nossa, vem de cima, pô. Como é que tu falando, ó? Chitadão, né? Aí, comi. Que? Sobreviva até das 5 horas no relógio. Eu não estou suportando mais. Então, me salvou. Ó. Elas conquistam. Elas brilham. Não, não. Nossa. Pensei que fosse maçã. Nossa. Mano. Ah, sai da casa, sai da casa. Aí, galera. Bora, a porta é aqui. Aí, ó, a porta é aqui. Você gostou de ser desenhado? Não. Ontem era bom, hoje não é mais? É bom demais. A polícia? Aí, ó. A porrinha aí. Vai pra cadeia, otário! Aí, otário, foi em cana! Aí, galera, vai ser preso. Aí, ó, zerei, mano. Você sobreviveu. Mano, o negócio de vida, bicho, que chato, hein? Boneco, não sei, brinca com negócio de boneco, negócio de rico aí, ó. Tá vendo esse boneco aí? Não. É, mano, tá com bicho no corpo. Ah, cabeça. O boneco tá com bicho, é coisa ruim. O boneco tô ruim. Bom, começou aí. Cavalo ali. Mano, que passão, escuta o passão, ó. De abril até junho, e o valor disponibilizado. Galera, aqui é o seguinte, tem um boneco aí. Eu sou uma criança, tá vendo pelo tamanho e altura, ó. Eu sou um moleque. E eu tô sozinho em casa e tem um bicho aí, boneco aí. Lanterna, beleza, ó. Lanterna já, tem que ter lanterna, hein. Ô, tetão, ó, lá fora, moleque. Eu moro numa fazenda, tô sozinho em casa. Mãe, cadê o almoço, mãe? Porta trancada. Aqui eu dei a volta. Nada na gaveta. Elimine até 99,9% do germe. Boca saudável e limpa de verdade é com Listerine. Jogaram pedras nos policiais e 30 agentes ficaram feridos.
Também houve saques em lojas. Ninguém com pessoas foram presas e o governador convocou a Guarda Nacional. Teve confusão também em Nova York, com vidros de lojas quebrados e 30 presos. A questão racial é o tema central da campanha eleitoral nos Estados Unidos. A votação é na terça que vem. Caralho, não acaba nunca. Do céu, aí depois de dois jogos, acho que eu vou jogar Free Fire. Pelo amor de Deus, mano, esse jogo não acaba nunca. Morre logo, pá. Agora ele vai morrer. Sabia, pá! Hello, neighbor. Como eu adoro Hello, neighbor. Eu gosto.
Mas pena que eu zerei, né? Vai ver o vizinho lá na janela, vai quebrar. Esse gritinho eu não lembrei não, mano. Só um vídeo desse cara. Só esse vídeo daí na Jófica. Não, vou ver um vídeo top. Da hora. Que o outro cara saiu, vai tomando chuco. É Fortnite? Fortnite no Minecraft. Meu Deus, Among Us no Free Fire. Ô galera, olha os caras do Among Us aí, olha lá. Como é? Temos aqui o azul, verde, vermelho e amarelo. Mas tá tudo mal feito, né? Tá me cheirando com esse amarelo aí, hein? É o vermelho. É o vermelho, impostor. Sai, impostor. E olha lá, quem se afinou? Olha a Paraty, vai se ligar, Paraty. A Paraty aí dos Among Us aí, olha lá. Ixi, mas só cabe dois. O que que eu faço? E olha lá, olha o tamanho da jaca do amarelo. Ô, verde, falou, verde. Falou, mano, tô ligado, seu impostor, fi. É mentira. Olha lá, mano. Se ele tá fugindo, ele é, hein? É ele, hein? Tá fugindo, mano. É ele, tá fugindo porque é. Vai, maluco. Só tem poucos, mano. Nossa, que isso, que isso? Olha lá, olha lá. Veja só o que a nossa câmera registrou. Tá fugindo danado, ó. Ô, vermelho! Nossa, o que que é isso? Nasceu. A parte deu cria. Ó, a polícia tá grossa. Pera aí, aqui é a mão do Zan. A carona do bicho. Pega! Se liga! É ele, o impostor! A arma virou outra coisa ali. Virou liso pra fora. Arma de carro? Vai tomar carrada aí, cara. Vai! Volume de chuva que atingiu a região de São Paulo. E a placa de vídeo tá como? Estourando. Ô, SWAT, come! Nossa, carrada na cara. Vai, esse aqui é a Mong do joguinho lá, ó. O helicóptero! Que loucura! Ui, ui, ó! Eita! Por enquanto tranquilo, brincadeira tem hora. Acelera, Paraty. Aí galera, o amarelo pilotando, sou eu não, hein? Olha o carro com caramelo de bala, ó. Bora, acelera, vamos. Um avião vermelho bêbado ali. Pinga. A polícia, mano, passou a rota. Olha lá, galera. Que isso? Vai pra cadeia, otário, que eu tenho medo. Então come, então. Caralho, pô, mano. Vamos ver se era aqui do impostor. Eu acho que alguém foi ferrado. Cabe o cara ali dentro.
condições avassaladoras. Tudo começa com um simples transmissor. Uma pessoa que passa para o seu grupo familiar, espalha para a sua comunidade e rapidamente. Gente, eu tava andando e vi o corpo do amarelo morto. Aí eu reportei. Mas você tava morto aonde? Verdade, aonde? Ai, gente, eu sou novo, eu não sei como chama aquele lugar lá. Gente, tá muito suspeito, hein? Eu não vi ele fazendo nenhuma task, tava só ele lá, gente. Acho muito suspeito. É verdade, você não fez nenhuma task? Mas, gente, eu não sei nem o que é task, é a primeira vez que eu jogo esse jogo. Ó, eu tava fazendo a task do cartão, aí eu fui. Eu não vi ninguém. Eu tinha visto o Thiago passando ali, mas eu não sei. Quê? Tá louco? Que eu? Eu não, você é louco? Não. Tá, mas não falei nada que é você. Eu falei que eu vi você passando. Mas não falei que sou eu. Hã? Falei eu não. Não, mas eu tava fazendo scan, não tem nem como falar. Preto vi eu fazendo scan. Então não tem como falar que sou eu. É, claro que você viu. Eu vou fazer a festa das folhas ali do lado. Pior que o amarelo, eu tô achando que ele tava indo já lá reportar, passando o botãozinho. Porque eu acho que tinha visto algo suspeito, só que ele não consegue nem se defender. Porque não tá que ele morreu agora pra se defender. Gente, eu acho muito. Gente, é o azul, vocês não estão vendo. É o azul. O rosa, gente, eu acho que. Eu tô achando que é o rosa. É o azul. Por quê? Tá falando argumento, por que sou eu? Ai, você tava lá, você tava com o papel higiênico na cabeça. Por que, que é papel higiênico? É merda. E merda é o quê? Quem tá errado? É você. Você não acha? É esse seu argumento. Não é eu. Não é eu, tô falando. Eu tava passando lá do negócio. Eu fiz o cartãozinho. Tem como fazer o cartãozinho? Eu tô achando que é o marrom. Por quê? Ele tá fingindo, ele pode estar fingindo, porque se ele fosse noob, ele não ia saber matar. E nem reportar, também não ia saber reportar. Como você sabia? Como assim, gente? Tava grande lá, enorme, reportar, e aí eu apertei. Não sei. Skip? Eu vou de marrom. Eu vou de marrom. Eu vou de marrom. Eu vou de rosa. Eu vou de skip. Eu também vou de rosa. Aí, ó, vai. Empatou. Vai de rosa também, ela não vai empatar. Ah, vai empatar. Então vai, voltei já, voltei. Voltou? Voltei. Voltou? Ninguém foi ejetado. Eu preciso pedir que eu tô. Que eu tô fazendo um task. Cadê eles? Será. Meu Deus, será que ele tá acreditando? Não, essa aí eu comprei ontem. Ele acreditou. Nossa, minha task de download é legal. Já sei, eu vou sabotar o O2. O arroz. Que isso? Nossa, eu vou ter que resolver esse negócio. Bom, se tem esse número aqui, então eu tenho que apertar. 6 e continua sendo. Ufa, resolvido. Meu Deus, matou na minha frente! Eu sabia que era ele, eu vou reportar esse corpo. Como não, hein? Mas, gente, eu nem sei matar. Eu não sei como fazer isso. É sério. Isso aqui é mentira. Ele tá fingindo ser noob, mas não é. Não é ele. Gente, não. É o marrom. Gente,
cara é muito burro, velho. É uma sua, é o Ciano, gente, por favor. Gente, eu não sei, pode ser o Ciano, pode ser o Marrom. Nossa, não sei, mas o que o Ciano falou faz muito sentido. O que você acha, minha Roseta? É ou não é o Marrom? Não tem, se eu soubesse já tinha voltado, né? Mas você acha que é? Eu vou de Marrom. Gente, vocês vão se arrepender e vão perder esse jogo. Não, ele tá muito suspeito. Ele fingiu que era mundo o jogo inteiro. Gente, é isso mesmo. Confia, Marrom. É o Marrom. Então vai, vou votar aqui. Votado. Como vocês são burros. Caramba, gente, não era. Peraí. Você não era o Marrom. E só tava entre o Marrom e o Azul, então... Acho que... Mano, como assim, tio? Azul, tio? Nossa. Ô, oh, nós é muito burro, velho. Seus burros. Ô, oh, como assim? Eu não avisei. Era, não era o Marrom mesmo, parça. Como assim? Tá bom, então, vai. Vamos começar mais uma partida, vai. Vou dar play aqui, vai. Partida. Eu não posso ver você pronto. Você compra e planta no mas... tudo pra você. Baixe agora, salve no aplicativo Magalu. Não é chato. Ai, então é mais uma partida, gente. Então vamos começar. Gente, urgente. Oxi, o que aconteceu? Por que você chamou a energia? Acabou de começar o jogo. Gente, eu comecei do nada, o meu nome tá vermelho. Alguém me explica o porquê? Na outra partida não tava, eu não entendi. Que foi? Por que vocês estão me olhando assim? Marrom era o impo... meu pai. Mano, eu sou inocente, juro que eu não fiz nada. Eu só tô fazendo teste, não sou o impostor, não. Só que ninguém acredita na minha afirmação. Onde achou o corpo dela na administração? Não queria acusar nada, mas vovô tentou então. Só reclama porque voltou em mim. Não tinha mais ninguém lá, só vi tu nesse cantinho. Só não reclama, pode voltar em mim. Já falei que não sou eu, tu vai perder o joguinho. Vou acreditar, pode parar, mas não se acostuma não. Se eu te ver me matar, tu não vai escapar não. Então beleza, confiar, eu não tô mentindo não. Vamos jogar, vamos lá, não vamos perder isso não. Eu vou olhar, pode pá, tu não sai da minha visão. Vamos lá, pode pá, não vamos perder isso não. Não pode pá, vou pra lá, na desk da fiação. Pode pá, vai pra lá, vou pra administração. E eu vou pra fiação. Eu tô achando que esse cara da frente é um suspeito. Eu sou nada, só tô entrando na sala, né? Tá suspeito, não vou chegar perto não. Se ele for o impostor, vai arrancar o meu pulmão. Esse cara de bolacha não vai sair da visão. Ai meu Deus, uma facada, agora ele entrou no chão. Oh, seu sacana, tentou mentir pra mim. Foi o cara que matou, depois fugiu rapidinho. Oh, seu sacana, nem vem mentir pra mim. Só tinha ele na sala, ele matou meu amigo. Então vou lutar, vou tirar, não acredita nele não. Preparar pra vazar, tu não vai me enganar não. Então vou lutar, vou tirar, não acredita nele não. Preparar pra vazar, tu não vai me enganar não. Então vou lutar, vou tirar, não acredita nele não. Preparar pra vazar, tu não vai me enganar não. Então vou lutar, vou tirar, não acredita nele não. Preparar pra vazar, tu não vai me pegar não. Mano, não é ele não. Caralho. Vamos isso aqui, deve ser legal. Tá. Nós precisamos
disse Não pode ser. A skin lendária. Skin lendária? Sim, a skin lendária. Como todos sabem, só são 12 cores. Mas existe uma lenda de uma 13ª cor. E eu acho que ele conseguiu. Isso mesmo. Pode me chamar de lendário. Não só isso. Mas também dizem que quem tem a skin lendária tem habilidades que os outros não possuem. Habilidades? Que habilidades? Só digo uma coisa. Quem tem a skin lendária é praticamente impossível perder. Lendário, nos diga como você conseguiu essa roupa. Por favor, nos diga como conseguiu essa roupa. Eu só vou dizer quando acaba a partida. Pessoal, o impostor já está sabotando a nave. Vamos logo fazer os testes antes que o tempo acabe. Caraca, tu... Rosa! Todas as portas estão fechadas, estamos trancados! Que pena. Essa não! Verdade, né? Mas é verdade, é skin lendária, zoeira. Lendário que nada. Eu vou matar ele. Vai que é assim que ganha skin. Como isso é possível? É uma das minhas habilidades. Eu consigo impedir um assassinato, mas fico 15 segundos lento. Mas isso é trapaça. Não é trapaça quando se tem a skin lendária. Mas esse poder não é tão bom assim. Em 10 segundos eu vou poder te matar. A não ser que eu faça isso. O que foi isso? É uma novidade minha. Eu consigo apertar um botão a qualquer distância. Mesmo essas suas habilidades. Parece até tá de hack. É, quem tem a skin lendária tem todos esses benefícios. Então por que tu não usa novamente aquela tua habilidade pra descobrir quem é o tripulante e quem é o impostor? É porque eu só posso usar cada habilidade uma vez por partida. Eu tenho 4 habilidades. A habilidade de descobrir quem é o impostor e tripulante, a habilidade de sobreviver ao assassinato, a habilidade de apertar o botão à distância e tem outra faltando ainda. Qual é essa
verdade aí. É claro que eu não vou contar pra vocês. Que absurdo! Agora tem que esperar 10 segundos. O outro impostor é o verde. Será e humano. Habilidade top. Finalmente os tripulantes venceram. Aê! Tudo graças ao lendário. Lendário, nos diga, como é que se consegue a skin lendária? É o seguinte, para poder ganhar a skin lendária, precisa de 3 requisitos. Primeiro, ir 10 partidas seguidas sem morrer uma vez. Segundo, deixar o like nesse vídeo e terceiro, compartilhar com todos os seus amigos. E aí, se vocês quiserem que eu retorne em outra partida, é só mandar nos comentários. É o seguinte, mas só vamos ver se tá aqui. Manda aqui pro meu conteúdo. Agora vamos lá direto pro Among Us. Vamos ver se esse bug aqui é lendário mesmo. Sei lá se é bug ou é verdade ou é calário. E é legal. Eu jogo muito pro velho. Eu sou jogador de futebol. Sou jogador de futebol. Sou jogador de futebol. Meu nome. Coca. Ah. Nome é. Não vai dar. Y. Vamos ver se eu sou impostor, por favor. Impostor, cai em mim. Impostor, cai em mim. Eu vou lá em câmeras. Corpo na elétrica. Quem? Não. Isso! Agora eu vou matar o amarelo. Vou matar o amarelo e se esconder e esperar aqui.
Eu vou matar o amarelo. E vou matar o amarelo. Daí eu vou ir lá na elétrica. Fechar a porta. Tá o amarelo. E adolescente, tal, tal. Daí eu vou esperar carregar. Vai vir o vermelho e eu saio que ganha a partida. Tan, tan, tan. Ai, cadê seu voto? Testei tudo. Mano, votei. O vermelho, todo mundo botou skip. E o vermelho não botou, né? Ninguém foi ajudado, ainda resta um impostor. Agora eu vou ir junto com a amarela. Vou ver, vou vir aqui nas câmeras. Só falta um pra matar. Tô aqui nas câmeras, a amarela vem. Yes! Sobrevivi uma vez. Sobrevivi. Quer dizer, matei uma vez, né? Evoluiu. E agora tem tudo que o Globoplay tem, mais o melhor conteúdo de humor da TV por assinatura ao vivo. Evoluiu, sétimo único de você. Oi, eu. Até só vai. E o Enfio, o Anitê. Te mostrar como ser o impostor. Você vai colocar aqui em off, sensor right. Você não é pra deixar seu assim, vai deixar off. Deixou off, daí você vem ali, daí você vem aqui. Aqui. Vai nesse de 8, tem que dar pra entrar, viu? Daí, ó. Ó. Agora, entra aqui. Agora você vai ser um impostor. Tomara, né? Só pra ver se o negócio deu certo. Não deu certo. Do impostor. Fica o seguinte. Ele é o Luciano. É o ver. Não, você já morreu uma pessoa. Quem era impostor? Ninguém, né? Nossa, não é? Caralho. Sabe? Sétimo única que você já vai matou eu. Telefone, nem tenho. Vai lá. Bom. Daí eu disse, né? A hora que eu peguei, eu acho que desligaram. No mínimo na Líbia. Garantido. Garantido, lindo. Aí, ó. Eu tava quase de pegar o telefone de volta. O Vini. Brum, com a porta. Pra dentro.
Abriu a porta do guarda-roupa. É ele que me comeu tudo a rabo. Acabou com a caixa de rabo. Aham, sei. Foi bom. O que que tu quer? Digo, eu já tirei o último. E depois saiu com o inteiro no canto lá. Aham, que mentiroso. Escondido. Ele tá lá. Uma. Inteira quase. Mentira. Chefe de... Liguei às 5 horas. Chamou, não atendeu? Não sei. E depois... Eu vou falando isso, pega um house lá. Eu digo, eu tô meio preocupado. Você quer pra lá, vai lá pra fora. Sim, tá assim. Olha, eu acho que é meia-noite que eu vi. E eu vi... Assim, ó. Agora que eu vou dormir, né? Caraca, sua mania é fogo. Mãe, você pode ir lá em cima pegar um house? Por quê? Eu não consigo alcançar. Sabe aquela caixa que eu vou? Pega o house. Mas eu não consigo alcançar. Ok. Aquele um, e daí chega. E tem que estar dentro da caixa é ele. Calma aí! Sim! Peguei já! Gente, não foi? Thank you.
Eu só coloco todas essas coisas quando eu estiver bem aqui nesse gato. Ok? Agora eu vou pegar sério. Oh. Vamos ganhar essa menina. Meu filho. Thank you.
Yes. Por favor, por favor, tem que dar. Não. Remind you. Eu falei, mano, nem precisava usar a bola. Quero ficar lá no leite. Espreme papo. Brinde. Quando tem uma skin lá no alto, eu dou um.
Ó. Hoje eu juro que eu te amo. E é pra você deixar. Internet. Procurar. Internet que tá muito fraca. Brisket. Calma. Ó, eu quero. Eu vou ficar aqui até conseguir. Mas isso ainda não acabou. É, não vai ter. Nunca mais. Coração. Liga pelo dado. Ei, não, mas eu lembrei agora que eu tinha comentado ela, enfim. Acho que você ia falar, tá certo, eu tenho que ir mesmo. Que oportunidades não faltam, né, pra gente se ver e fazer alguma coisa, mas tem que lá ver ela, tadinha. Então não, a foto de ontem foi uma que achei na galeria, daí me deu vontade de postar, pra ver se foi dela. Buia! Tá quase, não tinha! Então, sobre a viagem, Conceição, ele quer muito ir pra lá. Só que eu falei pra mim que eu tô muito desanimada com questão de pagar a vista. Eu tenho quase plena convicção que eu não vou passar, ou seja, eu vou jogar mil anos assim pro ar, sem contar o dólar, que tá altíssimo. É, cara, não dá medo, sabe o que eu vou fazer lá, vai viver de ar? Aí também é foda, sabe? E daí, por mim, eu desanimei, tô bem disposta a fazer algo por aqui. Só que como ele tá muito empolgado com a pessoa do estudo, eu tenho como saber se eu realmente passei ou não. Caraca! Nunca vi um verde. Porque pra viajar eu preciso do visto. Então eu tô esperando mais pra si, mais perto da viagem. Aí falar lá que vai tirar o visto, pra papai, de bebê. E daí eu falo pra eles depois que eu não passei. E paciência, né? Se eles quiserem, eles vão. Eles têm dinheiro pra eles conseguirem. Senti falta de você, hein?
Willy Boys. Ô, Willy Boys. Ah. Aberto na geladeira. 3 litros. Corre do gatinho. Não cai. Ah, ele caiu, mano. Não, calma. Começar de novo. É, sim, é corrida, né? É, contra o Pedro, não sei. Eu acho que eu também não conseguiria. Por mais que eu tenha que conseguir. Sem fazer. Mas uma semana é uma semana, né? Agora 2 meses é muito tempo. Ah, entendi. Pensei que ia dar certo porque é o azul. E eu sou vermelho. Ferreira, não, ó, tem que dar. Se não dá, eu juro. Eu, por Deus. Milão. Quem fala Milão, mano? Isso. Sim, mas a mesma coisa pra mim, não importa o destino, o que importa é a companhia. Se você estiver junto, pra mim tá ótimo. Pode ser aqui, tá claro, pode ser em Miami, tá tudo no mesmo. Mas eu tinha que ter mais vontade de nenhuma praiazinha aqui no Nordeste, uma coisa assim, assim. 3. Vamos ver. Eu tirei um. Eu não falo isso agora porque eu não quero broxar ele, né? Ou se são, ó. Ele tá bem empolgado. Ele fala que meu jovem deve ser uma experiência jamais, de fato, né? Mas o problema é esse dono altíssimo, é desanimador. Ele deu não sei como vou fazer as coisas pra ano que vem lá. Tava feliz esperando o vídeo na segunda onda, agora de novo. Não é bom nem olhar essas coisas, senão acho que fica louco. É, agora que tá começando a melhorar um pouquinho, que a gente também tá vendendo mais, tá saindo mais. Meu Deus. Yes! Deu certo. Ia morrer de qualquer jeito, né? Ah, não, mano, que saco! Como eu tô com antes? Piloto. Eu vou aqui. Thank you.
Nem sei onde é que foi minha flecha. Não vai dar, não vai dar. Eu falei então. Não deu tempo nem de eu fazer da minha vermelha. Obrigado pelo dedo. Alerta drop, alerta drop, alerta drop. Ah, mano, o cara pensa que ele vai escapar disso. Alerta. Alerta vermelho, alerta vermelho. Caraca. Ô, flash, eu vou querer, mano. Ai. Ah, cara. Alerta pequeno, alerta aí. Bate-me de alerta vermelha, alerta aí.